o cash. Existe o caso de você ter o líder ali insurgente que a prioridade não é matar ele, é você capturar ele, ferindo e depois interrogar para ele te entregar a informação do cache de forma precisa, entendeu? Positivo. Nós pretendemos pegar dois Humvees, se for possível, e ir para a cidade à direita de Shakshak. A leste de Shakshak. Who's root, mano? Se possível, eu quero que eles vão com Humvees, ok? E eles não vão ter suporte de blindado. No Bradley à frente. É pra segurar um. Esperar, tem gente falando. Pá. Nós estamos a mais ou menos uns 300 metros da marcação na rua, copiar? Prossiga, equipe de alta, aqui é o comando. Ô, rádio, comunica com o comando que nós estamos lá exatamente atrás do Foxtrot. Comandante, escuta, informações sobre o Consegui. Crazy, não precisa comunicar mais não. Estamos passando o Foxtrot. Comandante, Foxtrot na escuta aí, pode prosseguir? Prossiga, aqui é o comando. Infantaria identificada. Aí, positivo. Desembarque. Tá armado. O Gunner também? Positivo, tá legal. Apoio, não, pode desembarcar, Gunner. Conseguimos destruir dois insurgentes por enquanto, tá? Por favor, combatente, faz um flanco esquerdo aí. Prossegue aí. Isso, prossegue. Ó. É. Qual que é o bipode mesmo que eu esqueci? Não tem, é só não é deitar. Isso, não é isso, não. Pô, ele pode, fodeu. Não. Mas eu estou guardando na base qualquer ordem aqui. Deixa eu. Tira. Fogo inimigo. Mantém fogo, na fogo. Parede, mantém na parede. Comunica que o Alpha está em combate. Alpha está em combate em 061011. 061011. Commander, aqui Alpha. Alpha em combate em 061011. Positivo, passaram a informação em Foxtrot. Cadê vocês? Não, Foxtrot. Sexa fogo. Fox. Comunica aí, Foxtrot está disparando no fogo amigo. Commander, aqui é Alpha. Ah, caralho. Foxtrot, fogo amigo. Entra no bonde rápido. Tá dando fogo amigo. Não, que qual a localização de vocês? Se virem da casa, três civis. Mantém o perímetro, pega cada dois homens e uma mulher. Droga, eu vou avançar. Mantém o perímetro, não é dentro da casa, não. É dentro da casa, não. É manter o perímetro aqui fora. Pá. Putz, grilo. 12 o'clock. Enemy, man. Tá vindo da montanha a 240. Pega a parede aqui. Positivo. Tem o visual dele. Pega a parede aqui. O Crazy, comunica o comando que o alvo do Foxtrot tá a 260 graus, tá na montanha. É. Commander, que alfa, avisa Foxtrot que o alvo tá a 240 graus na montanha. 240 graus. Afirmativo. Eu vou entrar na casa aí, por favor, não disparem contra mim. Tranquilo. Pronto. Cuidado com a montanha lá, hein, gente. Tô de olho. Abre fogo ou esquece? Negativo. Você segura aquilo lá, por favor. Os dois aqui. Prossegue. Vai, Juju. Juju quer ir ajoelhado, eu vou em pé. Não levanta. Ajoelha. Pode vir suporte. Ai!
Ai. Oh, indivíduo na porta, indivíduo na porta. À esquerda. Cuidado, Jojo. Esquerda, segura. Nossa. Pô, Jojo, eu falei, mano. Troca. Eu tô vivo. É, segura. Tem granada? Só um momento. Recua, recua. Recua. Vou segurar a porta, vai recuar. Isso. É o meu carinha, ele tá vivo ainda. Pô, aguenta aí. Ô, Rabi. Eu vim pedir pro Rabi dar cobertura ali, né? Os caras conseguiram arranjar, vão morrer. Eu quero. Oi. Que você venha, chegue perto do corpo do cara ali, ó. Quase perto. Tem inimigo! Tem inimigo! Sai daí! Sai daí! Cuba, acessa fogo, fogo! Não atira, acessa fogo! Deu bem um. Por favor, pega o cara. Não se preocupa, até 762 isso aqui aguenta. Então fuzil, é, ele vai aguentar. Acerta, acerta. Rádio inferior, acabou de engajar o inimigo. Deu. No meio da rua. Bravo, está aí. Nossa! Nossa! Caralho. Meu Deus. Não é nenhuma dessas que estava com louca. Estão tentando estar... Agora. Cobra tem bastante visão de inimigo, velho. Inimigo abatido. Eles estão avançando pro nosso complexo. É isso que eles fazem. Avançam. Tá certo. Sim, você. Opa, cabecinha. Oi, mano, sinceramente não vai dar pra ver direito quem é inimigo e quem é civil, porque estão fazendo a casa. Nossa, tem muito inimigo dentro daquela casa, velho. Segura aí. E lá mesmo. Com a munição. Não atira, eles estão engajando em vocês, não troca tiro. Tá. Tem um subindo pela direita aí, ó. Ok. É, valeu. Civil. Não, civil pega, caramba. Eu ia queimar ele. Porra. Eu só vi o vulto, velho. Foi mal. Tô achando que eles mataram o civil. Caralho. Por quê? Assim já, tá hard assim. O cara tava aqui, eles fuzilaram aqui. Lá embaixo, na direita, depois dessa casinha que tem aqui, tem dois talibãs pra essa. Troca. Ó. Matei um PKP civil, né? Meu irmão, isso é muita adrenalina, velho, pra mim. Não, eles estão avançando pela direita aí, cuidado. Segura. Eu peguei um agora, não morro aí. É, comando, aqui é o Esquadrão Alpha. Eu perdi meu rádio operador e estou assumindo a comunicação do meu squad, ok? Menti no braço dele. Eu não posso fazer nada aqui. Troca, lá no final da rua. É seus, galera. Caralho, meu irmão. Não, bota pra gravar, depois muta isso aí, velho. Já tô gravando. Pra baixo tá da hora. Se viu aí, rastejando, cuidado. Bazuca! Bazuca! Droga! Não escuta. O cara vai atirar de bazuca aqui, velho. Ô, só fala bazuca quando ele for atirar, mano. Quando ele atirar, ele vai atirar. Ele tá com a bazuca na mão. Equipe Alpha. E sujeito vindo pra segundo as informações, Alpha abre fogo pra seguir. Segundo comando geral... Abatido. É, segundo o comandante geral, Alpha deve retornar à base para investigação. Boa, prendeu o PKM. Boa, garoto. Atrás do muro lá, à direita. Negativo, nós estamos embaixo. Cercados por toda a cidade de Shaq. Não tem como sair daqui. É impossível. Inimigo no telhado. Positivo, Alpha. Eu tô dando pra você. Olha, inimigo, espera aqui. Batido. O inimigo do telhado lá, 120 na última casa. O combatente. Cessa fogo. Cessa fogo. SL. O comando identifica que é a enemy, man. 200 meters. Vai ser punido. Ok. Civis? Okay. Eu matei gente com arma. Eu também. Deve ter sido eu naquela ruchada de ponto 50, velho. Vê ali pra mim. É 120 no, menos, na última por casa. Por favor, falem menos, por favor.
aqui no esquadrão Black Hawk para o comando de operações, câmbio. Se aproximando da zona de pouso de coordenada 061006 para a extração da equipe de alta força. Tudo indo conforme combinado, câmbio do vídeo. Entendi. Comando aqui, Delta, na escuta. Estamos na coordenada 061006 para a chateada do apoio alto. Delta a caminho. Ô combatentes, é o seguinte, mantém o perímetro, não gastem munição à toa. Ok, chefe. Pois, pro seu lado aí, Mel, pro seu lado. Se ele tiver numa distância não. Que ele vai me ver, ele vai atirar, eu posso retornar e tiro contra ele. Com certeza. Puxa. Mas cuidado, você tem que ter superioridade de fogo. Troca! Nossa, velho, quase que eu fui aqui, ó. O murinho, no murinho. Rajada na face. Ainda bem que nós temos um C, velho. Você é 762. Dá um tiro. Quase. 2 o'clock. Enemy unknown. Medium range. Pra cá, hein? Mano, tem bastante civil no meio da cidade. 12 o'clock. Enemy. Man. 100 meters. Cobra. Ah, 120. Smoke branco, smoke. Tem inimigo na esquerda, subindo. Abatido. Levei um. Tem mais. Nossa, tem bastante. Positivo. Bazuca, não é bazuca. É, tem mais. Se ele engajar a bazuca, meu irmão, corre. Levei um. Tá. Deu B2, tinha 3. Tô caidinha. Tem um civil vindo pra na sua direção, cobrando um tiro. Deitado. Vai pra lá, doido. Deixa ele entrar aí, ele tá fugindo do tiro. Helicóptero. Hero Bird que vem resgatar a gente? Você é batido, isso sim. Não, se ele vir por trás. Não sei o que que é, não sei o que que é. Isso aí possivelmente seja o nosso drone. Aham. Carregando. Lembra, não, Hero Bird, ó. Ali atrás, na esquerda. Na montanha ali, ó. Ah, que se dane. Talvez não, seja de ataque, equipe de conhecimento. Deve ser a equipe de conhecimento. Tá limpo aí, galera. Ficou vendo aqui. Ô, negativo, suporte, vem cá. Negativo. Suporte, vem aqui aonde que eu tô. Eu tô uma posição de suporte. Posição, quero que você atravesse e vai pra aquela casa lá, ó, fica na parede. Tá vendo aquela parede? Vai. Puxou, inimigo vindo de. E a equipe de reconhecimento aéreo, comando de operações na escuta, câmbio. Reconhecimento, aqui é o comando de operações, torcida. Sobrevoando a zona de combo, posição 041-008, a equipe alfa está cercada pela resistência. Se aproximando para desmarcar a zona de combo.
todos se preparar para o combate. Equipe Delta, preparar o desembarque rapidamente. A equipe Delta está desembarcando de fogo inimigo. Manda aí, tem como Alpha marcar no mapa pra... Delta, você conseguiu restabelecer contato com eles? Vários soldados também na rua. Consigo visualizar aqui 5 classe Rifleman. Posição até o reforço chegar e eu quero um status pra agora de como é que tá a visão do reconhecimento e como é que tá o andamento de Foxtrot e Bravo Six, que já eram pra eles estar lá ajudando o Alpha.